Oi pessoal, estamos começando mais um vídeo aqui e hoje o vídeo é um pouquinho diferente. A gente geralmente aqui fala sobre moda, sobre faculdade de moda à distância e assuntos nesse sentido, mas dia 20 de novembro é considerado o Dia da Consciência Negra aqui no Brasil e eu gostaria de fazer um vídeo sobre esse assunto, indicando aí alguns filmes que eu acho interessante que todos deveriam assistir pelo menos uma vez na vida. O Dia da Consciência Negra foi escolhido nessa data por conta de Zumbi dos Palmares, que era o líder, né, do Quilombo dos Palmares e que morreu lutando, né, morreu nessa data lutando pelo seu povo. Parece que é brincadeira a gente falar de racismo nos dias atuais, tanto se evoluiu, né, a humanidade em vários aspectos, mas o racismo ainda continua e muito forte na mente de muitas pessoas. Então é importante a gente sempre se conscientizar e nunca parar de lutar. Porque sempre vai existir, mas enquanto houver alguém para se erguer contra, a luta ainda não acabou. Então hoje eu vou falar sobre quatro filmes que eu gosto muito e que eu acho que ao menos uma vez na vida a gente deveria assistir. O primeiro filme é Hairspray. Hairspray é um musical. Na verdade, o foco é a menina principal, que daí ela é obesa, e esse filme se passa nos anos 60 e os padrões eram cinturinha de pilão, né, meninas perfeitas, entre aspas, enfim, e ela gosta muito de dançar e quer participar aí deste programa de televisão onde tem meninas ali que dançam, né, que são escolhidas e tudo mais. E ela começa a fazer sucesso, enfim, isso, o tema central se passa ao redor dessa menina. Porém, em meio ao filme existe a segregação nos Estados Unidos nessa época que vigorava. E que separava realmente, de fato, negros de brancos. E separar a real. Na metade da sala brancos, metade da sala negros, que é como a gente consegue observar numa das cenas onde eles estão dançando. Então o filme também fala sobre as questões raciais, e ela inclusive luta ao lado deles, né? Tentando. Apoiando eles na luta. Inclusive tem uma cena muito emocionante com a Queen Latifah. Eles vão numa caminhada ali pacífica, buscando essa conscientização também. Então é um filme muito legal. É um musical, tá? Se você não gosta de musical, talvez você não goste, mas vale muito a pena assistir. O próximo filme que eu tenho para indicar para vocês, eu acho que é o meu preferido dessa lista, é Estrelas Além do Tempo. Esse filme é baseado em fatos reais e se passa no cenário ali da Guerra Fria. Então, três mulheres afro-americanas trabalhavam na NASA. E, gente, esse filme, ele é muito forte. Ele trabalha muito a separação entre brancos e negros. Existem banheiros para negros e para brancos, né? Bairros, lugares, até na biblioteca tinha estantes para brancos, estantes para negros. É um filme chocante, mas vale muito a pena assistir. Ele é um filme emocionante. Tem uma cena assim que, sério, se você já assistiu esse filme, eu tô falando da cena onde uma das três principais, né? Ela tem que usar o banheiro e ela todos os dias ela vai correndo porque o banheiro fica muito longe do prédio de onde ela está. Então, assim, assisto. Só assistam esse filme, eu não quero dar muito spoiler, mas é um filme fantástico e faz você refletir muito, né? Citando aí uma frase do filme, na NASA a urina é da mesma cor, né? Não só na NASA, no mundo todo. Então, vamos pensar sobre isso. And I, sir, I plan on being an engineer at NASA. But I can't do that without taking them classes at that all-white high school. And I can't change the color of my skin. Um outro filme que eu tenho para indicar para vocês é História Cruzada. Histórias Cruzadas. Este filme também se passa nos anos 60, também na época da segregação. Gente, esse filme é de chorar. É sério, é de chorar. Mas precisa ser assistido. É um filme maravilhoso. Tem a Octavia Spencer, tem a Viola Davis, elas estão incríveis nesse filme. Esse filme conta a história de empregadas, né? Empregadas negras na casa de brancos. Numa situação onde elas não poderiam nem usar os banheiros da casa, elas tinham que ir do lado de fora. Então, assim, né, existe uma jornalista branca e que vê a situação dessas empregadas e ela quer escrever um livro para começar a contar, né,
as histórias dessas empregadas e as coisas que elas passam nas casas dessas famílias. É um filme fantástico, assistam. Yes, ma'am. And just what are you doing? Get off my toilet! Bom, e por último, mas não menos importante, eu quero falar de um filme que eu assisti recentemente, que é para aquecer o nosso coração depois de tanta tragédia e sofrimento, que é Pantera Negra. Com certeza você já ouviu falar de Pantera Negra ou já assistiu Pantera Negra, não é verdade? Porque ficou super famoso, foi uma das maiores bilheterias de todos os tempos. É um filme estrelado por basicamente todo o elenco é negro, tem atores brancos, mas a maior parte do elenco é negro. E esse filme, ele retrata, ele é muito rico em detalhes, em figurino, em cenário, em rituais. Ele foi muito estudado, para pegar né, os vários tribos africanas. Ele se passa em um país fictício da África, mas ele é riquíssimo. Foi feito um estudo muito bem feito para esse filme. E vale muito a pena assistir. A história é legal, os atores são lindos, tudo de bom. Tudo de bom, gente. Assistam esse filme que vocês vão adorar, eu tenho certeza. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aqui embaixo se vocês já assistiram algum desses filmes, se tem algum filme para me indicar, que eu vou gostar muito de saber. Se você gosta desse tipo de conteúdo ou outro conteúdo de moda, que é o que a gente fala por aqui, já se inscreve nesse canal, deixa seu like pra mim. Beijão, Deus abençoe.